Donnie. Donnie T. Salamé Mingué. Por que eu ainda me sinto culpado? A culpa significa que seu trabalho não acabou. Acham que temos novos jogadores em Hell's Kitchen? O que eles querem? A promotoria diz que o atirador é independente. Ele está rastreando gangues em seus territórios e matando com precisão militar. Com treinamento, conhecimento e equipamento para acabar com a cidade. Hell's Kitchen está perto de explodir. Bang. Vai ver, criamos ele. Todos nós. Não há conexão. Talvez as ações do Demolidor abrissem as portas para homens como esse. Quanto tempo vai levar até que pessoas inocentes fiquem no fogo cruzado? Isso é um banho de sangue. E você já fez muito mais. A cidade precisa dele. Preciso cuidar do canalha que matou a minha família. As pessoas não têm que morrer. Você bate, eles levantam. Eu bato, eles ficam no chão. Por que você está fazendo isso? Eu acho que é ineficaz. Eu acho que é um cara que não consegue terminar o trabalho. Eu te acho um covarde. Você está a uma decepção de ser igualzinho a mim. Olá, Matthew.